fedorzinho. É a tia Kelly que me fechou. Não, não é a tia Kelly, é a tia Cláudia. Eu não falei que era fácil. Não, vai ter ele achou que é difícil. Achou. Vai, Liz, você que queria esconder. 13, 14, 15, 16. Pronto, 16. Vai, Liz. Não, vai. 19. Ali, como vão na casa do João. Ali. Obrigado. Entre. De novo. Deixa eu pegar, Edu. E é quem achar primeiro? Vai na frente. Edu! Vai na frente. Ai! Vamos lá. Para! Ó, sem brincar. Eu achei! Tá até na bolsa preta! É da tia Kelly. Ó, é da tia Kelly, hein? Ó, o Yosho, vai. Olha, é papel higiênico. Thank you.
Ó, tem que ir com adulto junto, peraí. A cara dela. Respira. Thank you.
Que eu vi, eu acho que é uma boa ideia a gente voltar. O que? Não vai?